Olha aí, gente, meu irmão foi tentar fazer a fogueira, não soube. Rapaz. Meu irmão é esse palhaço. Aí o Zuza, que acostuma fazer fogo, meu filho, chegou, nos todo fez. Mas esse aqui, nem parece ser nordestino, sou. Estamos fazendo, pessoal, aqui uma fogueirinha, né, para assar o milhinho. O milho já tá aqui, olha, aqui nessa saca, né? Aí, estamos fazendo aqui a fogueira, mas meu irmão José não conseguiu fazer. Conseguiu lá, José chegou, ó, José é top, chique de doer, né, gente? Olha, e eu vou filmando pra vocês, tá certo? Vamos filmar nós assando milho, vamos filmar tudo pra vocês, tá certo? Daqui um pouco eu volto. Já? Oi, gente, como é que estão vocês? Pessoal, mais um vidinho aí para nosso canal, tá certo? Espero que vocês gostem. Hoje eu vou mostrar a vocês aqui, nós estamos assando milho aqui na fogueira de São Pedro, né? É. Na fogueira de São Pedro. É minha, mas eu tô mandando só São Pedro. Na fogueira de São Pedro aqui com minha família, né? Toda a minha família, ó, mostra aí. Né? E o interior é assim, pessoal. Aí a galera aí, ó. Olha aí a galera. Olha o boy aqui. Salve, parceiro! Isso aí, ó, gente, aqui o interior é assim, ó, todo mundo nas calçadas, né, no dia de São João, São Pedro, né, e tô assando aqui o milhinho, ó, cadê? Zé já pegou meu milho. Ó, o milhinho aí da hora, ó. Tá vendo, gente? Olha, que delícia, pessoal, convido vocês, tá certo, a vir comer o milhinho aqui com nós, né, José aí, ele assa o milhinho daquele jeito, que fica cru, gente, ele, olha, mostra aí, José, esse marmanja aí. Esse aí, ó. Esse aqui, ó. Não dá tempo pro povo chegar aqui, não, gente. Deixa eu mostrar aqui a vocês também. Aqui como é que os meninos assam aqui o churrasquinho que eles estão fazendo aqui, olha. Olha aqui, ó. Olha, aqui o menino assando um churrasquinho aqui, ó, na brasa, ó. Ei, isso Tá é vendo? fogueira feita em casa. É, uma fogueira feita em casa. Ó, Magrela. Mamãe! Olha. Tá assado? Olha, gente, aqui, ó. Olha, gente, a turma, tá vendo? É assim, a festa que a gente faz é assim, ó. Ó. A molecada tudo catarrenta aqui, ó. É. Ai, não, gente. Tá vendo, ó? Papai, quer assistir o canal da senhora? Aí, eu tô me queimando, ó. Ela quer assistir o canal da senhora. Quer, mas... Você não sabe o nome. Pega aí. É Giovânia Minha Vida Gel. Olha aqui o menino que quer se inscrever no meu canal, né? Manda um oi aí. Oi, gente. Fala aí. Olha aí, gente, a turminha aí, né? Espero que vocês gostem. Ó, é bom demais, né, pessoal? Assim, é bom o interior por conta disso, que a pessoa pode ficar na calçada, fazendo a Giovânia Minha Vida Gel. Giovânia Minha Vida Gel? Isso. E é assim, gente, olha. Aí a turminha, tá vendo? Ó, quem não se inscreve no canal, se inscreve. Giovânia Minha Vida Gel. É isso aí. Lá está azul, olha. E é assim, pessoal. Aí sim é boa, hein? É. Que antes as fogueiras eram tudo pequenininha, nem prestava mais. É, hoje em dia a fogueira é grande. Ó, mata aí com os marshmallows. Hoje em dia as fogueiras já é pro, já. Tá vendo, gente? Ó. E vamos que vamos, né? Olha, pessoal, churrasquinho aqui de salsicha. Isso é o que, Marta? Marshmallow. Marshmallow, ó, minha cunhada aqui. Meu irmão malucão aí, ó. Marshmallow. Aqui é milho, gente. Onde é que bota em pausa? É aqui mesmo? É, pode apertar. Aqui? Pausa é aqui. Sim. Pronto, Marta. Aí depois tu envia pra mim, viu? Tu edita ele, né? Eu edito, eu cobro. Gente, tô assando aqui um milhinho, olha. Ó que delícia, ó. Gente, a imagem tá dessa cor assim, tipo amarela, por conta da luz, tá? Aí fica assim, pessoal. Olha, gente, que delícia, ó. Tá vendo, olha? Isso aqui é um milhinho gostoso. Viu? Olha, não sei porque eu tô fazendo isso, mas eu vou fazer. Ó, pessoal, ó. Angelina, aquela sacolinha que eu dei à senhora tá onde? Gente, um beijão pra vocês. E tchau, até o próximo vídeo. Ei, José!